Fala, meus amigos, tudo na paz, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Wallace do canal Café no Sertão. E a gente tá aqui hoje para mais um vídeo, galera. A gente vai estar mostrando para vocês aqui ossos de preguiça gigante, de tatu gigante, né? Ossos pré-históricos. E vou estar falando um pouco para vocês sobre esses ossos, né? E você que não é inscrito no canal, já se inscreva, já curte, comente, compartilhe, já deixe seu like e vamos pro vídeo, galera. Então, galera, mostrando para vocês, olha, esse aqui é um osso, né? Um osso de, eu não sei se dizer se é da preguiça gigante ou se é do tatu gigante, mas acredito eu que seja da preguiça gigante. Olha, tá em perfeito estado, né? Bem conservado. E aqui, ao redor aqui dessa lagoa, você consegue encontrar aqui vários ossos. E vou estar mostrando para vocês que é bem fácil de estar encontrando alguns ossos aqui, né? Só de estar andando aqui você já consegue ver. Por aqui, galera, ó. Esses aqui, ó, são ossos, né? Aqui também são ossos. Olha aqui, ó, esse aqui também a parte de um osso, né? Então, assim, teve uma época que o pessoal tava vendendo bastante ossos aqui. Eu não me lembro mais o nome de onde era o pessoal que tava vindo comprar esses ossos. Na realidade, é ilegal vender ossos pré-históricos, né? Ou você faz a doação, fica para você. Eu, como eu tinha vários ossos no quintal de casa, eu resolvi fazer a doação. Depois eu vou estar olhando direitinho qual foi o nome do instituto, a faculdade, o nome da pessoa que eu fiz essa doação. Eu vou estar falando no vídeo, porque agora no momento não estou me lembrando. Mas era um professor, se não me engano, é André Dantas. Eu não sei se é a faculdade que ele é professor, se é a faculdade de Juazeiro, na Bahia, mas alguma faculdade dessas. Dá pra você ver, galera. Olha aí, ó. São ossos bastante antigos. Você pode ver que tem essas cavidades porosas, né? Aqui dos ossos, né? E você encontra bastante aqui, ó. Quem olha acha que é pedra, mas não é, galera. Isso aqui não é pedra. Isso aqui são tudo restos de ossos. Olha. Aqui, ó. No lodo aqui você consegue encontrar, ó. Olha. No início eu achei que seria osso de dinossauro, né? Depois eu achei que não seria nem ossos, mas depois que esse professor veio aqui da faculdade, que ele examinou esses ossos, ele falou que são ossos, né, antigos, da pré-histórica, né? Esse osso aqui tá trincado, né? Então, galera, como eu falei, muita gente levou muito osso daqui. Teve uma época que o pessoal tava fazendo uma escavação, né, aqui, e carregaram bastante osso daqui dessa lagoa, né? Olha. Olha o tanto. Essa parte aqui, ó. Isso aqui tudo é osso. E eu acredito que se for fazer uma escavação mais profunda aqui, consegue encontrar mais bicho, né? Talvez outra espécie de bicho, né? Olha. Então, só um pouquinho, só essa parte. Só nessa parte que eu procurei aqui por cima, eu já encontrei esse tanto, né? E essa lagoa é bastante extensa, né? Então era para ali que o pessoal tava cavando, né? Parece que, se não me engano, foi mais de um caminhão carregado de osso que o pessoal carregou e vendeu esses ossos, né? Olha, você consegue encontrar em vários lugares, né? Porque esses ossos aqui, galera, esses são ossos que eles são bem leves. Então, assim, não tem nem como dizer que é uma pedra. É leve, bem levinho. E o que acontece quando chove? Que a água enche de água aqui, ele fica mudando de um lugar para o outro. Por isso que às vezes se eu deixar esses ossos aqui, e quando chover, com certeza quando a água baixar, esses ossos não estarão mais aqui, nesse mesmo lugar que eu estou deixando. Então, são ossos aí que fazem parte de uma história, né? Vários animais que morreram, viveram na pré-história aí, né? Ossos antigos como o tatu gigante, como a preguiça gigante, né? Olha, as crianças brincando aí do carro de rolamento, né? Acabei de fazer um vídeo aqui agora, mostrando pra vocês, ó, dentro do próprio lodo, ó. Você consegue encontrar, ó. Olha. Você consegue encontrar os ossos, né? Tem alguns que já tá junto com a própria pedra, ó. Pra você ver, ó. Esse aqui é o osso. Essa parte aqui não é o osso, não. O osso é só a parte de baixo. E a pedra já, como se fosse, tivesse cristalizado, né? Então a própria pedra já
já entranhou no osso, né? Lá na minha casa eu tinha vários ossos. Esse foi o que restou, né? É o mais conservado que tem. E o rapaz que levou esses ossos, tá, os ossos estão expostos em um museu. E eu vou estar entrando em contato com ele para ele me informar onde é qual o local, tudo direitinho, né? Para mim estar postando para vocês também no vídeo. Olha aí a quantidade de ossos que tinha, né? O crânio. Tem aí a formação, não sei se é da mão ou do que é. Tem vários ossos. São a coluna vertebral também aí, ó. Esses ossos aí que pertencem aí à preguiça gigante e alguns aí ao tatu gigante. É, galera, comprovando que a nossa região foram habitadas por a megafauna, né? Que são animais que já não existem mais, mas esses animais constituíram aí o nosso sertão, né? Esses animais aí, eles viveram aqui no sertão, que é conhecido como a megafauna, né? Que são os bichos bem gigantes que hoje não existem mais. É bastante interessante mesmo. E é uma coisa assim que deixa a gente feliz, né? De saber que um dia tudo isso existiu, né? E esse aí, né? É o Mário André Trindade Dantas. É o professor da Universidade Federal da Bahia, da cidade de Vitória da Conquista. Aí é o professor Mário. E aqui essa foto aqui é o dia que ele veio buscar os ossos aqui em casa. Tá aí as caixinhas cheias de ossos. Se não me engano, foram 7 caixas que ele pôs no carro dele e levou pra Vitória da Conquista, né? E também, galera, para comprovar para vocês que o jornal Folha de São Paulo, ele publicou na página lá, né, em 2005, que pesquisador descobre preguiças gigantes em cavernas na Bahia. Essas cavernas, eu acredito que foi em Iraquara. E no Brasil existia mais ou menos 6 espécies diferentes, né? De animais da megafauna. Eu vou estar mostrando primeiramente o tatu gigante, né? Ele foi um dos primeiros. Olha a diferença entre ele e o homem, né? Outra foto aí do tatu gigante. E o segundo é a preguiça gigante, né? Então esses dois foram o que constituiu aqui o nosso sertão baiano. Preguiça gigante e o tatu gigante. Vou estar mostrando também uma foto para vocês da cidade de Mulungu do Morro. Então, galera, em Mulungu do Morro, né? Essa foto que você está vendo aí agora aí, tem uma estátua de uma preguiça gigante. Esse é meu filho, a gente tirou uma foto lá. E é um parque que lá foram achados vários ossos, né? Da preguiça gigante. Inclusive, eu quero estar indo lá, né? Fazer um registro, fazer uma filmagem. Tá aí, ó, outra foto aí. É minha esposa, meus dois filhos. Que a gente tirou uma foto lá no parque. Outro bicho aí que constitui a megafauna, né? É o mastodonte. O maior exemplo da megafauna brasileira. Né? Era como se fosse um elefante aqui, né? Do Brasil. E em quarto lugar aí a gente tem o tigre dentes de sabre, né? Esses aí às vezes a gente consegue vê-lo em filmes, né? Mas ele também constituiu a megafauna brasileira. O quinto aí, né? O toxodonte, que é um parente dos rinocerontes, né? Também constituiu a megafauna brasileira. E em sexto lugar, né, tem esse outro aí que o nome é até complicado, é o Xenorinotério. Xenorinotério. Ele tinha uma tromba também, né? Então foi o sexto. Mas aqui mesmo na Bahia, eu sei da existência dos dois, né? A preguiça gigante e o tatu gigante. Então, galera, se você gostou do vídeo, peço a você que deixe seu like aí, que é muito importante. Já se inscreva no canal, compartilhe o vídeo para outras pessoas. E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo.